Fala pessoal, Luciano Souza, Quintal Produtivo. Mais um vídeo aí pro canal, pessoal. Agora tô dando trato aqui nas galinhas, ó. Acabei de colocar a comida aqui, ó. Coloquei um cuscuz misturado com a raçãozinha. E aí elas comem bem. Elas comem bem, pessoal, porque já são acostumadas, certo? Aí, ó. Pescoço peladão aí, ó. Bem grande. E o gigante negro de Jesse tá cismado com ele, pessoal, porque eu separei uns dias, certo? Então, quando voltou, ele ficou meio arisco pro lado dele. Agora vou estar colocando a água aí. Vai acompanhando aí, pessoal. Ainda não prendi ali o ninho, não, mas logo, logo vou estar prendendo, pessoal, porque a correria aqui é grande. Tô limpando aqui a parte de trás para fazer uma plantação de milho, amendoim. E trabalho aqui é o que não falta, pessoal, porque o sítio tava praticamente aqui do zero, certo? Como eu já venho falando aqui em outros vídeos, o sítio tava praticamente abandonado. E a gente tamo aí zelando um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Trabalha, faz o foco numa limpeza, então nós vai para terminar. Quando termina, a gente pega em outra coisa. Como eu tive que fazer esse galinheiro aqui às pressas, então não deu para terminar, focar em aprontar ele, porque a chuva chegou e a gente tem que fazer a plantação, certo, pessoal? Então, eu fiz para que elas pudessem estar num lugar melhor, mas não deu para finalizar, certo? Mas, com fé em Deus, logo, logo a gente vai estar finalizando. Vou colocar aqui a água. E acompanhe aí, se vocês estiverem gostando aí do vídeo, se inscreva, compartilhe e deixa o like aí para estar nos ajudando, pessoal. Esse bebedouro não é muito bom não, pessoal. Mas eu vou estar colocando o bebedouro automático quando eu vim a finalizar, né? Isso daqui não é bom porque ele molha a cama. As galinhas soltam nele. E aí ele vai molhando a cama e fica aquele negócio fedido. Então não dá pra manter ele. Isso aqui é pra pintinho, pra os bichos como tão novos, certo? Então é isso aí. O vídeo de hoje é esse, pessoal. Se vocês gostaram, curta, compartilhe, inscreva-se no canal para estar nos ajudando. Um forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Lembrando que toda honra e toda glória seja dada ao Senhor Jesus. Tchau, pessoal. Valeu.